Hoje é o quarto dia de buscas ao avião desaparecido na Serra do Mar, no litoral do nosso estado. As ações agora são concentradas em uma base avançada e drones também estão sendo utilizados em toda essa área de vegetação, de mata fechada, durante esse trabalho de buscas. A equipe de reportagem da RIC TV acompanhou os bombeiros do Ghost atrás de um indício. A equipe recebeu a informação de uma possível clareira e foi confirmar se existia a possibilidade do avião desaparecido estar no local. Mas sem sucesso. Não encontraram nada. Porém, na região, moradores confirmaram que ouviram um barulho de explosão na última segunda-feira. Nós vimos um rebento aqui assim, ó. Um estouro. Como que era esse barulho? O que deu o estouro mesmo, de bater de, de bate carro, né? Que nós vimos. E o avião nós não vimos. Eu falei para ela, aquilo não foi encostado em serra, não foi nada. Foi ele que explodiu no ar, cara. Foi, pelo estouro, foi ele que explodiu no ar. Acho que é o avião. Sim, claro. As equipes de busca também receberam auxílio do Grupo de Resgate de Montanha de Santa Catarina e de uma equipe da Rede Estadual de Emergência de Rádio para auxiliar na comunicação. Nós fazemos a busca terrestre. Então, nós viemos hoje aí com uma equipe de 12 integrantes para dar apoio nas operações terrestres para tentar encontrar essa aeronave que está desaparecida desde segunda-feira. A grande novidade nas buscas pelo avião desaparecido aqui na Serra do Mar é que as equipes que estão fazendo esse trabalho, tanto de forma aérea quanto de forma terrestre, montaram essa base avançada aqui na estrada da Limeira, na região de Guaratuba, na Serra do Mar. Agora esse é o ponto de apoio para todas as equipes que estão trabalhando. Na operação. Além disso, no começo da tarde desta quarta-feira, eles fizeram uma reunião e decidiram que a estratégia vai se manter a mesma, mas agora com a utilização de drones nas buscas. Ao todo, serão sete equipamentos. O efetivo ainda ganhou reforço e as buscas foram intensificadas. Ao todo, são 50 pessoas, entre bombeiros militares e voluntários, além do patrulhamento que acontece com cinco aeronaves da Força Aérea Brasileira. Casa Militar e BPMOA.